yo creo que la afición de Laos quería un fichaje que le ilusionara, y este es un fichaje que le ilusiona mucho. O sea, yo creo que este fichaje a los fans de Laos le ilusiona mucho. O mercado noturno está ativo no Valorant, e se assim como eu você deu sorte de vir algo bom, vou te dar uma dica para comprar skin com ainda mais desconto. Qualquer gift card que você comprar no Rei dos Coins, você ganha cashback, inclusive o Valorant Points. Então eu sempre compro lá e é super fácil de ativar no Valorant. Assim, aproveito tanto o desconto do mercado noturno quanto o cashback do reidoscoins.com.br. O link vai estar aqui na descrição. Fala galera, tudo bem com vocês? Desde que a saída do QCK do time da Loud foi anunciada, muita expectativa foi criada sobre quem iria substituir o duelista da Loud. E aparentemente o martelo já foi batido e já temos o substituto do QCK. O jornalista Lembo trouxe a informação na sua live e nós damos aqui para conferirmos. Mas antes, já deixa aquele like nesse vídeo e confere se está inscrito aqui no canal. Mais de 50% das pessoas que assistem nossos vídeos não são inscritas. Então já confere aí se você está inscrito. Pancada. Hasta ahora jugador de Sentinels fichará por Loud para el Stage 2 de VCT Américas. Reporte con ayuda de Anonymotum. Por mi parte, os puedo confirmar que Pancada llegará a Loud, equipo con el que fue campeón del mundo de Valorant en 2022. Pass or Loud. Or Loud. Perdón. Aquí tenéis el reporte. Yo ya sé que muchos van a decir, ¡guau, Lembo, me lo esperaba! ¡Guau, qué sorpresa! Muy bien, gente, pero hay que reportarlo. Y de momento, mira que hay leakers en Brasil, mira que hay gente reportando de Loud, mira que hay gente reportando de Pancada. Casualmente nadie se atrevía a reportar esto. De hecho, el reporte es conjunto con Anonymotum. Por mi parte, sí que os confirmo que la operación está hecha, o sea, que Pancada va a fichar por Loud y se va a anunciar en breve, pero... Anonymotum, por ejemplo, ha reportado simplemente negociaciones avanzadas. Entiendo que, pues, no quiera arriesgar hasta el final. Yo sí que os digo que va a llegar, porque ya es imposible dar marcha atrás con los pasos que están dados. Por lo tanto, Pancada va a ser jugador de Loud. Y esto implica más cosas. O sea, ¿qué implica el hecho de que Pancada sea jugador de Loud? Implica, lo primero... ¿A quién reemplaza? Esto ya se sabía, pero por si acaso os lo digo, el jugador reemplazado es QSK. QSK ya se anunció que salía del proyecto, o sea, que salía del proyecto, y el que va a entrar en su lugar va a ser Pancada. Implica también que Sadak permanece en el equipo. Tanto Sadak como Les. Por lo tanto, el roster va a volver a juntar a tres de los campeones del mundo de Loud en 2022. Va a juntar a Les, a Sadak y a Pancada. Y se completará, por tanto, con Twist y con Kawan Singh. Va a implicar cambios de roles. Cambios de roles que yo no me atrevo a confirmar. Quiero referirme. Lo lógico en este caso siempre sería que Twist pasara a ser el duelista. Pero... no me atrevo a confirmarlo. ¿Por qué? Porque no lo sé a ciencia cierta, no lo sé al 100%. Y entiendo que a lo mejor también harán sus pruebas. O sea, puede ser que finalmente decidan, yo qué sé, meter a Sadak con una Raze. Es posible. Es probable, de hecho. O sea, es como que no me atrevo a confirmar los roles, aunque lo lógico sería que Tui fuera el duelista. Lo que sí os digo es que, hasta donde sé... Sadak está muy contento con este fichaje. Es algo que no esperaba. Que Sadak no esperaba que hubiera un fichaje de esta magnitud. Además, ya sabéis que Pancada iba a firmar con Furia y al final no se dio. Se publicó que era por motivos de salud, pero realmente el propio jugador nunca declaró esto. Lo digo porque mucha gente va a decir, no, pero es que él dijo que era por salud. No, no, Pancada no publicó que fuera por salud. Gente que reportaba sí que dijo, no, es por motivos de salud. Bueno, la realidad es que Pancada tenía ya las condiciones habladas y finalmente quiso no firmar. Nunca dijo el por qué sí o por qué no. Digamos que la oferta de Loud le convence mucho, el proyecto de Loud le convence mucho y Sadak está muy contento con este fichaje. Si Sadak está feliz, yo estoy feliz y este es el leak de esta semana, la llegada de Pancada por fin a Loud. Yo creo que la afición de Loud quería un fichaje que le ilusionara y este es un fichaje que le ilusiona mucho. O
sea, yo creo que este fichaje a los fans de LOL le ilusiona mucho. No sé si va a salir bien o mal, porque también Pancada lleva un tiempo sin dar un buen rendimiento de manera regular. Y ahora esto será una prueba de fuego para él. Pero por lo menos la ilusión la han recuperado los fans de LOL. Ahora veremos si esa ilusión se transforma también en resultados o no. Lo veremos. Lo veremos. Pero este es el camino. Este es el leak y esta es la información que va a publicar hoy. Pois é, o Lembo citou aí a entrada do Pancada no time da Loud e também afirmou que o Lez irá permanecer na equipe. Pois vale lembrar que após o primeiro split do VCT Americas, teve rumores sobre o Lez ir para o banco de reservas da Loud. E quem também trouxe informações sobre o Pancada foi a Kel, jornalista do Mais Esportes, e ela falou o seguinte: Pancada retornará à Loud para a etapa 2 do VCT Americas 2024. Como adiantei anteriormente, a Loud tinha interesse em contratar o Pancada após ficar de fora do Master Shanghai 2024. Muitas coisas aconteceram até o jogador assinar com a organização. Vale lembrar que o Pancada esteve perto de assinar com a Fúria, mas optou por escutar outras propostas. Com a saída do QCK da Loud, a organização precisou buscar um novo jogador para substituí-lo, e o maior interesse era o retorno do campeão do Champions 2022. Segundo informações de Lembo e Anonymotum, o jogador está com as negociações avançadas para fechar com a Loud para a etapa 2 do VCT Americas 2024. Além disso, de acordo com as minhas apurações, o contrato já foi assinado e ele estará na Verdux novamente. Em relação à função do jogador, eles não tive nenhuma informação sobre como será a divisão entre eles. É importante falar também que em live o Sadak afirmou que os treinos da Loud retornariam nessa segunda-feira. Pois é, a Kel crava aí que o Pancada já assinou o contrato e jogará pela Loud novamente. Tanto o Lembo quanto a Kel comentaram sobre as funções de jogadores e deixaram em aberto. O Lembo até comentou a possibilidade do Sadak aparecer de duelista em alguns mapas. Sadak, que inclusive tem feito live jogando 10 horas seguidas com o mesmo duelista. Já foram Neon e Izzo, será que isso é indicativo? Será que o Manito tá tentando masterizar a função? Ele também comentou no seu Twitter que hoje foi o primeiro dia de treino para o segundo split. Pois é, o QCK, que fazia parte da Loud, excluiu todos os jogadores da organização da sua lista de amigos, para não vazar nenhum treino. Excluir os moleques pra não vazar nada, senão vai ser triste pra eles, né? Pois é, rapaziada, mas é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa sua opinião sobre tudo isso aí nos comentários. Também deixa aí nos comentários como você acha que ficará a separação de funções na Loud. Aquele abraço e até o próximo vídeo.